Olá, aqui é Augusto Guener, do site Saúde Vibracional. Eu sou terapeuta e professor de yoga e meditação. E nesse vídeo eu quero falar com você a respeito da importância da aceitação. É um princípio espiritual básico para que possamos enfrentar a vida sem sofrer de forma desnecessária. O sofrimento desnecessário, nesse caso, seria a resistência que é criada às situações, ou em outras palavras, a resistência que é criada para a realidade tal como ela é. Então, a realidade, ela é o que é. Então, o fato de a gente gostar ou não gostar dela, achar boa ou ruim, não vai interferir na qualidade da realidade. A realidade simplesmente existe e somos nós que fazemos esse julgamento de bom ou ruim, gosto e não gosto. Então, a aceitação que eu quero propor para discutirmos aqui e integrarmos na nossa vida é a aceitação de entender que as coisas acontecem por um propósito maior, que é o propósito da evolução de todos os seres. Muitas vezes a nossa consciência limitada, o nosso racional, que é tão limitado a conceitos e a ideias, não consegue compreender o porquê que as coisas acontecem de tal maneira. Por exemplo, uma doença grave que pode ser em você ou numa pessoa próxima a você, uma enfermidade. No fundo, tem um objetivo aquela enfermidade, que é a purificação, que vai levar ao despertar da consciência. Mas, no momento que ela está acontecendo, muitas vezes a gente não consegue perceber esse propósito maior. Isso é só um exemplo, mas pode ser adaptado a qualquer situação da sua vida. Pense agora na sua vida, pense em alguma situação que você não aceita, que é difícil encará-la de frente. E após pensar, após fazer esse exercício, procure aceitar essa situação. Procure dizer internamente e externamente, eu aceito as coisas tal como são. Que você vai abrir-se à sua sabedoria interior e vai poder compreender aquilo de uma forma maior, de uma forma que vai te trazer benefícios e vai te fazer evoluir como espírito. Essa é a minha mensagem de hoje, eu espero que você tenha gostado. Deixe seu comentário, assine o canal e nos vemos no próximo vídeo. Um grande abraço!